Perdoar ou não uma traição? Outro dia um menino me fez essa pergunta no site do namorado dele que tinha traído e tal, e se ele deveria perdoar ou não. Eu acho esse tipo de situação algo tão complexo de responder, e eu vou dizer por quê. Porque cada caso é um caso. Por exemplo, como é que foi essa traição? Ele te traiu com quem? Traiu com uma pessoa próxima a você, do seu círculo? Alguém da sua família, um irmão, uma irmã, uma amiga? Seria imperdoável, na minha concepção, uma traição dessa? Ou, de repente, é um casamento de 20, 30, 40 anos, que ele sempre foi um bom marido, e, de repente, ele teve um deslize? Aconteceu. Vale a pena você jogar fora um casamento inteiro, uma vida inteira, por conta de uma traição? Por causa de um momento ruim da pessoa? Ou de um namoro, às vezes é um namoro que está começando, se iniciando ali poucos meses, e a pessoa na molecagem foi lá e fez. E quando eu falo pessoa, eu estou falando homem e mulher. Porque essa ideia de que homem trai muito mais que mulher, eu sou prova viva aqui para dizer para vocês que isso é mentira. Que a mulherada não está fácil. Agora, uma coisa muito importante acima disso tudo, minha gente, é o seu limite. O que conta aqui é o seu limite. Pode todo mundo querer meter a colher e falar para você assim, não volte. Onde já se viu você perdoar uma traição? Só que para você, você tem um outro tipo de cabeça. Você fala, ah, aconteceu, né? Quem sabe se eu não tivesse no lugar da outra pessoa, também não faria a mesma coisa? Estávamos num momento difícil, aconteceu, por que não perdoar? Ou não. Ou todo mundo fala para você, perdoa, bobo, homem está tão difícil por aí. Você vai largar o seu assim de qualquer jeito? Todo mundo falando, família, amigos, tudo. Só que a traição para você é algo tão pesado que machuca tanto, que você não consegue perdoar. Isso para você é uma violência, você está se violentando aceitando aquele homem ou aquela mulher. Então, o que vale é o seu limite, é aquilo que você acredita que seja para você. Se a traição para você é algo insuportável, que vai te ferir, que vai te causar doença, então é melhor realmente separar, cada um seguir sua vida e ponto final. Se você encara uma traição de uma forma, ah, aconteceu, tá bom, também traí, também meti o chifre, ok, então isso para você, isso não vai te agredir. E como eu falei para vocês, né, gente, cada caso é um caso, a gente tem que analisar cada um deles, cada história. É tão difícil você falar assim, volta ou não volta, ou julgar, né? O que não falta na internet é a gente julgando. É, metendo dentro na cara do outro para falar que isso pode, isso não pode. Deus quer assim ou Deus quer assado. Porque, não, sabe, cada religião fala uma coisa. Mas acho que o mais importante disso tudo é você. É aquilo que você acredita para você. É claro que as pessoas que nos amam, elas querem o melhor para a gente. Lógico, lógico. Por exemplo, quem me procura, eu quero o melhor para a pessoa. Quero resolver o problema da pessoa da melhor forma possível. Quero ver a pessoa feliz, indo para frente, realizada. É o que eu quero. É esse o meu contentamento, em ver a pessoa bem, a pessoa feliz. Não importa para mim o que os outros vão falar, o que importa é o que a pessoa está sentindo. E, de fato, é o que você está sentindo. Então, perdoar ou não? Pergunta aqui dentro para você. Se você disser sim, eu posso passar por cima disso e eu posso perdoar, ótimo. Não interessa o que os outros vão falar de você, não interessa o que os outros vão achar de você, ninguém está dentro da tua pele. Ninguém está dentro do teu corpo, da tua cabeça. É você vivendo a sua vida. É cada um no seu quadrado. E assim que tem que ser, não é verdade? Um beijo para vocês, até amanhã.